Não posso fazer nada por ele agora. Todas as unidades, acabei de ser informado. Constantin está a caminho, vindo da prisão. Primeiro dia na Sibéria, isso acontece. Precisamos arrumar essa bagunça antes que ele chegue. Ei, alguém na escuta? Mas que inferno, nós precisamos reativar as comunicações. Nunca vi nada parecido. O filho da puta maluco correu pra cima de 3 homens armados com um machado na mão. Eu não sei como conseguiram pegar um deles vivo. Quem são essas pessoas, afinal? A equipe de reconhecimento disse que havia uma vila antiga no alto das montanhas, mas eles achavam que eram fazendeiros. Pensaram que se renderiam sem precisarmos abrir fogo. Fazendeiros? Porra! Esses são guerrilheiros treinados. Acho que eu vi alguma coisa. Vou olhar. Entendido. De onde veio isso? Mas que porra! Que foi isso? Peguei você! Tem mais deles chegando. Eu quero que levem essas caixas o mais longe possível do fogo, imediatamente. Tem munição dentro delas e não podemos perdê-las. Estamos seguros? Vamos sortirmos alguns minutos. Acho que estamos seguros. Melhor que contar com isso. Fiquem atentos até que estabelecermos as comunicações com a prisão. Estamos sozinhos aqui. Aquele era o helicóptero do Constantin. O que diabos ele veio fazer aqui embaixo? Não faço ideia. Eles capturaram um dos nativos vivos para interrogatório, mas nos custou 3 homens. Imagino que o comando queira saber o que eles descobriram. O Constantin espera mais de nós. Alguém vai pagar por esse. Priorizem as munições e deixem-nas separadas das rações. Eu tenho a impressão de que precisaremos mantê-las por perto. Sim, senhor. Tem alguma coisa. Projéteis de 9 mm, sinalizador. Alguém viu?
está vendo alguma coisa perto das cercas? Nada. Mas nós não vimos a primeira emboscada antes deles entrarem. Eles conheciam a planta desse lugar. Porra, isso devia ser uma operação de rotina. O caminho nunca é fácil. Eu sei que já aceitei trabalhos. Mas a Trindade espera que prossigamos assim mesmo. Uma velha placa soviética. Lenin viveu, Lenin vive. Lenin viverá para sempre. Atira nele, ou ele fala, ou vai morrer. Você acha que eu tenho medo de morrer? Mete uma bala no seu jardim de merda, agora! Ah, Deus, jeito horrível de morrer. O tempo está correndo. Você vai morrer aqui, tá me entendendo? A menos que me diga o que eu quero saber. E não vai ser só você, sua família inteira, todo mundo. Eles vão morrer devagar enquanto você assiste. Eu vou te dar uma chance agora. O exército vermelho está chegando. Comece a falar. Onde está o resto do seu povo? Vocês derrubaram os tanques de combustível. Mas isso nem vai nos atrasar. Vocês acham que podem ficar no nosso caminho por muito tempo? Isso é inútil. Então é melhor você começar a falar ou eu vou jogar sal nesse vermelho. Qual é o seu próximo alvo? Ah, ele está escutando? Não temos tempo para isso. Eu tenho que me reportar ao comando. Fique com ele. Veja se consegue convencer. Quanto mais tempo você se segurar, pior vai ser. Adeus. Eles o pegaram. Aprisionado. Eu tenho que... Ah, não. Não, não, não. Eu deixei você no comando aqui. Sim, senhor. Não esperávamos resistência pesada. Você era meus olhos. Eu esperava que você visse. Você tem que entender o que está em jogo nesta operação. É, mas... Não. Não. Mentira. Não. Como alguém como você poderia entender?
Calma. Calma. Não tem sofrimento. Nosso objetivo está ao nosso alcance, mas precisamos permanecer vigilantes. Se tivermos sucesso aqui, um novo mundo nos espera. Um mundo feito por nós. Constantin, precisamos de você de volta na prisão agora. Temos um prisioneiro aqui que pode saber de alguma coisa. Permaneçam fiéis e compartilharão a glória da fonte divina. Meu Deus! Por favor! O que faremos com ele? Não. Ninguém toca nele. Parece que temos outro vazamento de combustível. Ainda estamos... O que aconteceu? Essa coisa tem 50 anos de idade. Tá bom, vamos fechar. Não podemos perder mais combustível depois daquele ataque. Certo, deixa. Segura bem essa parte. Eu só preciso de mais alavancagem. Atenção, é um ataque! Contato! Estão se cobrindo! Constantin está aqui. O homem que tentou me matar na Síria. Ele é violento e perigoso. Mas pior do que isso, ele parece totalmente devotado às crenças distorcidas. Eu acho que tenho uma mania de ficar na mira de zelotes religiosos. Mas acho que isso faz parte do trabalho. Quem mais estaria procurando o segredo da imortalidade?
Os homens dele no rádio mencionaram um prisioneiro com informações. Será que é um dos nativos que eu encontrei? E se for, o que ele sabe? A Trindade não será nada gentil para descobrir. Talvez eu possa encontrá-lo, descobrir o que ele sabe. Ganhar a confiança dos locais pode ser útil. Não tem como entrar por ali sem ser visto. Tem que ter outra entrada. Não atire. Não sou seu inimigo. Quem são vocês? Isso vem depois. Se quiser respostas, escute com atenção. Nós conseguimos destruir a antiga torre de rádio, mas há repetidores espalhados que os mantêm conectados. Precisamos destruí-los. Ajude-me, e eu direi aos outros que podem confiar em você. Vou ficar de olhos abertos. Ótimo. Não temos muito tempo.
Eu me infiltrei nas fileiras inimigas e descobri... Fomos tolos. Você conseguiu? Destruiu os transmissores? Eu ainda não encontrei, mas vou destruí-los em breve. Repetidores de comunicação. A Trindade deve ter instalado. Uma foto de família russa, final da década de 50. Talvez um deles tenha sido aprisionado aqui. Seja um aviso. Um pequeno brinquedo de corda bem complexo, feito de pedaços de metal e outras sucatas. Mais informações do Constantin. Se Constantin tiver que fazer isso pessoalmente, ele não vai ficar nada feliz. Nós vamos aumentar a pressão, mas ele certamente já teve alguma experiência com técnicas de interrogatório antes. Achamos que ele é o líder dos remanescentes. Ele tem que saber alguma coisa sobre a fonte divina. Encontrem um ponto fraco dele. Usem a criatividade. O prisioneiro. Talvez eu possa encontrá-lo.
espero que você tenha recebido a minha última fita em boa hora. Eu estou gostando cada vez mais de gravar essas mensagens para você. Ana disse que eu preciso me afastar dos livros e papéis de vez em quando, nem que seja só para me lembrar do porquê eu estou fazendo tudo isso. Eu sei que você odeia quando eu viajo, mas um dia vai valer a pena. Tudo vai valer a pena. Eu amo você. Continue se dedicando na escola. Eu sei que seu trabalho era importante, mas naquela época não parecia. Ainda assim, isso me ensinou a ser independente e a cuidar de mim mesma. Essas lições foram importantes. Esta escrita parece estar apontando algo por perto. O campo de trabalho soviético. A Trindade tomou o lugar completamente. Você é novo na Trindade, né? É. Primeiro contrato. Os amigos vão tocar. Não perca essa chance. É o melhor pagamento. Olha ela ali! Abre fogo! Vou matar você! Ha!
Mais propaganda soviética. Olha, eu estou do seu lado. Eu trabalhava como técnico de manutenção para a Trindade, mas eu preciso sair daqui. Essas pessoas são loucas. Eu tenho acumulado alguns equipamentos. Você pode ficar com eles se puder pagar. Eles não vão notar alguns itens faltando, mas se perceberem alguma coisa ou se me virem com você, eu sou um homem morto. Eu preciso de alguma moeda que não seja rastreável para sair daqui. Ouro de preferência. Podemos fazer negócio? Vou ver o que consigo achar. Não são bombas. Um cara esquisitão.